Pressão tá como? Quero ver quem pega esse caninho, amigão. Salve, salve, galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Pressãozinha aqui de hoje vai ser bruta, hein? Se liga só no conjuntão aí, migão, vai vendo. Tal desse caninha aqui, R440. Aqui do TR Miranda, né? Olha só que show que é esse caninha, cara. Frentezinha baixa quase nada, né? Se é mostrando, meu patrão. Aqui no tal do Sider. Sai daqui na Vanderleia, né? Pensa num conjunto show, mano. Se liga. Aqui no estilo máfia. E o joguinho de seta. Você tá doido, migão. Assim eu dou valor e acho massa, hein? Aí sim eu dou valor e acho massa. E no caso, mais uma vez aqui, galerinha. Rodando aqui com o conjuntinho aqui do Terra e Luca, né? Lembrando aí que o Luca aí faz mods por encomenda. Modzinho de qualidade como esse daqui, né? Olha só, cheio dos detalhes. Então quem quiser seu caminhão do seu jeito, né? Aqui dentro do ETS2, só tô chamando ele nos contatos que eu deixei na descrição do vídeo. Também na descrição está aí o link do Ronco, que é pago, né? Ronco aí do Rafa Sold. Então é só mod de qualidade, amigão. Olha só que show aí a conjunteira. Sonzeiro aqui pra dar aquele grave, né? Ganga aí é o que liga. E se eu dou valor e acho massa, hein? Só baixar esse banco um pouquinho, né? Bora ver se tem como. O problema é que o volante não baixa, cara. Mas agora deu boa, hein? Deu uma melhoradinha, né? E mais uma vez que também rodando aqui no mapinha RBR. Tá saindo aqui de ressaquinha nessa fazendinha, né? Transportando aqui queijo. Só que eu vou tá deixando aqui um pouco do queijo aqui no Ceasa Minas, hein? Aqui de Barbacena. A beira da 0,50, hein? A beira aqui da 0,40. E o resto da viagem aí vai sendo lá pra Magé, no Rio de Janeiro, hein? Só que eu vou estar finalizando essa viagem até Barbacena aqui mesmo. Quem quiser aí o término da viagem, né? Até no destino final, comenta aí e deixe nos comentários aí do vídeo. Pois se tiver muito comentário aí pedindo, também muito like, né? Vou estar fazendo aí a próxima viagem, beleza? Aqui com ele terminando, né? Tô conto com o apoio de vocês aí, hein, galerinha? E antes de arrochar aqui, como sempre, bora aqui pros salves de hoje. Só que dessa vez que eu vou estar fazendo diferente, galera. Vou mandar aqui a metade dos salves aqui no começo do vídeo. A outra metade ali no final do contrato, né? Que vai ser hoje ali em Barbacena. O primeiro salve que vai sendo aqui pro Alex Roniel ali de Redação Pará. Um salve aqui também pro Gustavo GBN070 ali de Tijucas do Sul, Paraná, né? Um salve aqui também pro Cláudio Henrique de Nova Lima, Espírito Santo. Um salve aqui também pro Willi de Eunápolis, Bahia. Um salve aqui também pro Diogo Ramiro de São José dos Campos, São Paulo, hein? E a outra metade do salve que eu falo ali no término da viagem, galera. Que é daqui a pouco, né? A viagem aqui vai ser bem curtinha, né? Mas eu espero que vocês gostem da pressãozinha aqui de hoje. Se vocês gostarem, como eu disse, né? Bora fortalecer bastante aí no like, ajuda pra caramba aqui o canal. Então é isso aí, amigão. Bora arrochando aqui de acordo, hein? Esse caninho aqui vai ser pressão, meu patrão. Será que canta aqui na turbina? Aqui tá pesadinho, hein, galera. Essa carreta aqui tá lembrando muito ali a do Ambev, né, mano? Tá muito parecida. Ficou top aqui na Scania também, hein? Saindo aqui da fazenda.
Bora, meu patrão. Fazenda Terra do Campo. Olha só que conjunto show aí, hein? Será que tá polido aqui a cabine? Chega até a mudar de cor aqui, hein? Dá-lhe patinada. O que deu com essa câmera aqui, hein? Não vai estar certo. Não chega mais para trás, não. Arrochando aqui por enquanto na estradinha de terra. Logo menos ali 0,40, hein? Bora acelerar, hein? Transporte do queijo aí é o que liga. O conjuntão aqui ficou top demais, mano. Pesade, hein, se liga. Vai entrar já aqui na frente, né? Assim vai ter pressão. Agora sim, galera. Simbora. Pô, ele mudou demais, olha só. Um pouco até rosa, hein? Tá um pouco rosa, mano. Vamos que vamos. Que sim, esbanja talento, hein?
mecânica tem pressão, hein, galera? Se liga. No caso daqui até mais já vai sendo de 280 km, né? O Ceasa de Babacena já tá chegando aqui, amigão. Olha só. Viajadinha aqui bem curtinha, né? Só descer aqui um pouco do queijo. Quem sabe a gente não termina a viagem até Magé lá, né? Então deixa nos comentários aí, galerinha, se vocês querem o término da viagem. Que vocês decidirem nos comentários aí, eu faço aí no próximo vídeo. A pressão tá como? Vamos ver quem pega a escaninha, amigão. Aqui do lado, né? Só ancorar ali no Ceazinha, descer ali um pouco da carga e já era. Aqui agora, hein? Se liga. O gás encheu demais aqui, olha só, galera. Chegamos, chegamos, meu patrão. Só ancorar aqui agora, esperando aqui descer um pouco da carga, né? Podemos arrochar ali de acordo depois lá pra Magé, Rio de Janeiro. Bora aqui do lado dessas carretas, né? Tem um maluco ali varrendo o pátio, hein? Prontinho, tudo certo. Mas então é isso aí, galerinha. Bora finalizar essa viagem por aqui, né? Eu espero que vocês tenham gostado de viajar até aqui, aqui no Ceazinho de Barbacena, né? Aqui no mapinha RBR. E quem quiser aí o término da viagem, né? Deixa aí nos comentários, beleza? Que eu posso estar fazendo descendo esse trajeto todo aqui, né? Juiz de Fora, Três Rios. Por aí vai, hein, amigão? É um trechinho até bom, hein? Descendo aqui a serrinha, né? E bora aqui mandar os restantes aqui dos salves pra quem vem fortalecendo aí o canal no comentário. Bora mandar aqui um salve também aqui pro Valdeir Miguel, ali de Goiânia, Goiás. Pro Wesley Matheus também, ali de Aleixo, Pernambuco, né? Tal de Recife. E o último salve aqui vai sendo pro Flávio Lucas, ali de João Dourado, Bahia, hein? E é isso aí, galera. O salve de hoje foi esse daí, né?
E quem quiser também, se eu salve aí no próximo vídeo, deixa nos comentários, né? Deixa aí seu nome, sua cidade, que logo menos eu lanço aqui no canal, hein, galera? E não esqueça aí também de deixar sugestões aí de vocês, qual que o meu devo tá pegando ou qual carreta, né? Mapinha também que seria legal tá rodando aqui pra vocês. E é isso aí, conto com o apoio aí, tamo junto, hein? E até o próximo vídeo, falou, abraço!